Fala galerinha, tudo bem? Alex Gamer na área. Galera, hoje o vídeo tá um pouquinho diferente aqui. Ontem eu tentei fazer um vídeo do Harry Potter, cansei de gravar, cheguei a ver 3 vezes um vídeo, não deu certo. Deu tudo errado nesse vídeo e eu não consegui postar um vídeo ontem. E porém eu tinha trazido uma notícia aqui para vocês, para nós, que haveria uma novidade aqui. Bom, a novidade está aqui agora nesse momento. Vamos pegar o meu PlayStation 4 de Natal, galera. Está aqui. Eu mesmo me dei ele com a ajuda do meu papai, que emprestou o cartão também. Nós vamos fazer um unboxing dessa belezura. Na loja o cara abriu. Eu levei o meu amigo Ramon Cacaroto para não ter contato visual com ele, para não ver se essa novidade aqui agora. Bom, vamos ao que interessa, né? Pelo que vocês podem ver aqui, ele veio com 3 jogos, God of War, o remasterizado 3, Uncharted 4 e o Horizon. Fora isso, ele veio com também 3 meses de PlayStation Plus, né? 3 meses grátis, esse videogame veio numa loja onde eu moro aqui em Sorocaba. É um videogame de 500 GB de memória. Vamos ver como que é essa belezinha aqui. Eu não sei nem por onde começar direito. Estamos de fundo aí com uma música do Dragon Ball. Ó, ele vem aqui assim. É meio pesadinho, galera. Tem, não sei o que tem aqui dentro. Falar bem a verdade, eu nunca joguei um PlayStation 4. Eu só vi vídeos por causa que quando eu jogava o Far Cry no meu Xbox, que falecido Xbox que eu vendi pro meu amigo, eu procurava alguns vídeos na internet de Far Cry e acabava achando alguns vídeos que o jogo é mesmo, só um pouco mais remasterizado, achava os caras jogando na versão de PlayStation, mas nunca cheguei a jogar, não. Eu acho que deve ser por aqui, que eu não sei. Peraí, vamos conseguir aqui. Hoje eu vou só fazer o unboxing por enquanto e posteriormente vamos começar com os vídeos. Olha, tá aqui. Vamos lá, o que, que tem aqui? Deixa eu ver o que eu vou quebrar quando eu tirar isso aqui. Acho que nada, hein? Vamos ver aqui, ó. Colocar com cuidado, porque eu não sei onde o cara colocou o controle. Eu vi que ele mexeu no controle. Deixa eu ver aqui, tem alguma coisa. O controle. Vamos com calma. Opa, tem mais coisa aqui dentro. Cabinho, uma porrada de cabo. Bom, é isso. Por enquanto é isso que nós temos. Aqui, deixar a caixinha aqui. Olha, galera, deixar o controle aqui. Deixar os cabinhos aqui. Tudo aqui pro lado. Vocês desculpem que a minha mesa é uma mesa improvisadíssima. Ela é minúscula. Aqui tá o manualzinho dele. Kickstart Guild, o guia de start do videogame, né? Pelo jeito tá em inglês. Depois a gente faz um tutorial na internet para aprender a mexer com ele. Vou tirar bem devagarzinho. Esse aqui é o PlayStation 4 Slim, né? Eu sempre quis ter o Fat. Ó, o Dragon Ballzinho tá rolando de fundo aí. Eu sempre quis ter o Fat, eu acho o Fat lindo. Pô, mas será que era só isso que tava aquele peso? Já vi a cara do bicho aqui, hein, galera. Tá bonito, hein? Ô, meu pai, que alegria minha, galera. O Ramon me levou na loja onde ele comprou esse videogame hoje e eu adorei a loja, uma loja bem legal. Não vou fazer um jabá da loja, não ganho nada para fazer jabá de loja, né? Vamos guardar a caixinha, porque a gente não sabe de amanhã, vai que a gente queira revender, né? Bom, tá aqui o bichinho, né? Algumas pessoas me falaram que ele fica em pé assim também. É, fica, mas não é muito de segurança, não. Aqui na lateral tem uma, não sei se é uma porta, acho que é uma entrada para HD, não tenho certeza se é isso, vou procurar saber depois. Tem uma entrada USB aqui no fundo, a entrada HDMI e a LAN, né, onde seria o cabo que vai conectar o cabo da internet. No caso aqui eu vou tentar fazer com o meu Wi-Fi. Ele tem um logo aqui em cima. Eu não gosto muito dessa parte rústica aqui, eu queria que ele fosse aquele black piano, bem brilhante, bem bonito. Aqui na frente parece que tem 2 entradas USB, que deve ser para o controle. Aqui embaixo, um botão de liga e um botão de eject. É meio pesadinho sim, galera. Não é muito leve, não.
Mas ele fica bonitinho assim de frente, né? Fica maravilhoso. Ó, aqui eu tenho até, né? Eu tenho aqui perto, aqui onde que eu tenho? Deixa eu ver aqui. Ah, uma revista Dragon Ball aqui. É, eu não sei se vocês estão percebendo, eu tenho uma porrada de revista Dragon Ball, né? Lá nessa madruga, eu tenho o PlayStation 1 aqui. A gente fazer uma comparação, né? Ele é bem menor de tamanho, acho que o 2. Eu acho que o 2 foi um dos maiores que teve, né? Esse aqui também é o Slim, né? O Slim. Esse é o Slim do 1 e o Slim do 4, né? O Slim já é uma puta de uma chapa, né? Eu não sei como. Eu vi um PlayStation 4 Pro lá, né? O 4K. Ele me parecia ser bem maior. Tentando derrubar nada. Já derrubei a fita do Pokémon. Ganhei hoje, por sinal, do meu amigo Wellington. Wellington, muito obrigado, essa fita do Pokémon. E ganhei uma fitinha também do meu amigo Leandro. Também de Game Boy. Ainda não temos, mas vai chegar aqui em breve. Bom, aqui está o console. Vamos ver o que mais nos aguarda aqui, né? Vamos lá. Aqui temos o quê? Um cabo. Eu creio. Eu acredito que esse aqui deva ser o cabo do controle remoto. Creio que sim. Acho que é o cabo do controle remoto. É uma entrada USB e uma entrada bem parecida com a de celular, mas garanto que não deva de dar certo com uma de celular, né? Eles não iam fazer isso para facilitar a vida da gente, né? Eles mudariam a entrada, provavelmente. Temos o cabo do controle aqui, bonitinho. Tem mais um cabo aqui. Esse aqui é o cabo HDMI. Não vou desenrolar ele ainda. É, só vem escrito HDMI mesmo. Não sei se dá pra ler. Não tem logo da PlayStation, não tem nada. Parece um cabo até resistente, mas pô, podia ter um loginho, né, escrito PlayStation. Todos os videogames têm um cabo escrito PlayStation, né? Eu não tenho. Agora eu tô confuso. Tem ou não tem? Um cabo HDMI. Vamos lá, o que mais temos aqui? O cabo de fonte, provavelmente é por isso que esse aqui é um pouco maior o videogame, né? Porque, por exemplo, o PlayStation 1 e, se não me engano, o 2 também, eles vinham com aquela fonte ligada no fio, que era um estorvo na casa da gente, né? Porque o Xbox 360 que eu tinha, meu, a fonte era desse tamanho. Você ia cavucar um buraco na parede para conseguir colocar aquela fonte lá. Então aqui provavelmente a fonte já vem embutida no console. Então vem só esse cabinho bonitinho aqui. Não me parece ser muito grande, mas tá ótimo. Aqui tem uma coisa que eu pretendo trocar futuramente, né? Porque eu quero fazer os vídeos com o PlayStation 4. Vem um headset aqui. E esse sim vem com o logo da PlayStation aqui. Eu vi ou não vi isso aqui, cara? Não, eu vi demais. Não tem logo nenhum. Não tem logo da PlayStation, não. Dormi de touca aqui. Um headset bem do vagabundo, com um folhinho só. Esse pedacinho aqui parece ser até bonitinho, né? Mas a gente vê que isso aqui é bem, né? Um fiozinho extremamente fino. Acho que se o cara não tiver um cuidado necessário com isso daqui, no caso seria eu, que eu sou uma porcaria com as organizações das minhas coisas, eu sou um pranada com isso, não tem muita durabilidade, não. E o headset eu tava vendo uns lá na loja lá, são bem caros, 160 paus, quase 200 conto, um headset bom. Agora mais um aqui, que esse aqui me deixou bem contente, na verdade, né? Porque eu acho que eu gostava muito do controle do meu Xbox 360 por conta dos gatilhos grandes, e eu acho que ele encaixa muito legal, muito bem na mão. Eu acabei ficando apaixonado por aquele controle. O meu amigo Ramon, ele até me explicou um pouquinho sobre o controle, vamos dar uma olhadinha nele. É um controle bem leve. Ele provavelmente deve ter uma bateria aqui dentro, porque os do Xbox, quem tem, sabe que tem que ficar colocando pilha. Ele tem uma luz aqui, pelo que eu entendi, essas luzes trocam de cor. E ele também tem esse gatilho também. Pra quem ainda não viu, o gatilho do PlayStation 4, ele é diferente. É bem macio, se encaixa até legal na mão. Esse daqui é um touch, né? Vocês podem ver que ele não tem um botão de start, nem o select. Ele tem um botão aqui em cima de Options e o Share. Esse Share aqui, pelo que o Ramon me falou, seria que você aperta ele e ele já começa a gravar automaticamente as coisas. E depois joga pro computador e edita.
Esse da PlayStation deve ser basicamente para você abrir aquela tela de início ou para desligar o console, alguma coisa relativa a isso. É bem gostosinho, gostei do controle, vou tentar me adaptar a esse touch. Uma coisa diferente que ele tem, uma entrada para o headset que vai se conectar aqui e a saída do carregador do videogame que vai ser colocado aqui, no caso, né, para usar com aquele cabinho que eu mostrei anteriormente. E esse aqui seria uma tela touch. Pelo que eu vi em alguns vídeos do Velberan, isso aqui é bem pouco usado. Foi mais para chamar a atenção. Não, acho que não. Aqui não é saída para o cabo de fonte de energia, não. Desculpa, hein? É aqui em cima, pô. Alex, você é noob, hein, cara? Você é bem burro. Bom, mas tá aqui o controle é bem gostosinho. Eu até deixei aqui preparado aqui já. Esse aqui é o controle que eu tenho aqui do PlayStation 1, o Fat, o primeiro que teve, né? Eles relativamente são do mesmo tamanho, o que vai mudar são os gatilhos mesmo, né? Algum formato aqui atrás e a tela da frente. Deixa eu desenrolar aqui, deixa eu ver como que tá a esquematização aqui, né? Vamos ver a diferença aqui. É relativamente é bem diferente, né? Ele não tem um logo da Sony aqui na frente nem nada, né? Tem o da PlayStation, mas não tem o da Sony. Me parece, não quero ser um cara chato, são minhas primeiras impressões, mas me parece que eles não botaram muita energia assim, né? Não é nada que você vai comprar que você vai olhar e falar: puta, isso aqui é surreal, meu, o bagulho é muito louco. Eles, na verdade, otimizaram, né? Otimizaram aqui e fizeram meio, né? Vai que vai. Eu também tenho aqui um controle do Mega Drive. Esse controle aqui, eu não tenho certeza, mas eu tenho quase certeza que é um controle paralelo. Não é o controle original do Mega Drive. O controle original do Mega Drive é bem mais gostosinho. Esse aqui é um paralelo. E, ó, ele também é diferente, né? Claro que é diferente, mas é bastante diferença também. Esse controle é duro, os botões são horríveis. Olha, isso daqui, ó, ele mexe tudo junto. É uma porcaria. O Mega Drive é o meu console favorito, mas esse controle aqui, né? Na época era a tecnologia que eles tinham. Vou fazer o quê, né? E também aqui, para mais um comparativo, nós temos um do lendário Nintendinho. Esse aqui eu tenho certeza que é um paralelo, porque esse aqui foi o que comprei, né? Esse aqui é um controle paralelo do Nintendo, que é o meu amiguinho que está aqui, meio amarelado, né? Comprei aqui em Sorocaba, paguei R$250 nele e acho que era R$110 só a fita do Mario. É muito menor, na verdade o controle do Super Nintendo é um dos piores que tem, na minha opinião, porque ele não tem uma pegada, você não consegue segurar ele forte, é ruim de usar o L e o R. Mas o direcional dele eu ainda acho melhor que o do Mega Drive, pelo menos o direcional, mas o layout dele, o jeito que você pega ele na mão, você não tem muita firmeza e eu realmente não gostei dessa parte, esse controle aqui. Bom, estamos aqui, né, com o controle, o console, não vou colocar os cabos aqui na mesa porque vai virar um furdunço. Vamos aqui a esses jogos. Deixa eu entender como que vai abrir isso aqui. Tem um selinho aqui em cima. Ai meu Deus, vai rasgar a capinha. Pô, eles podiam colocar uma capinha de plástico, né? Me deram uma capinha de papel. É tão gostoso a gente colecionar mídia física, né? Foi nisso tem um amigo meu, o Luiz, né? A gente tava conversando ontem, ele queria falando sobre o PlayStation 4 e eu falei pra ele: poxa, Luiz, eu vou comprar o Play 4. O CD já caiu da capinha, porque, ó, tá vendo como é bom a gente ter aquela capinha de plástico? Já me indignei, galera. O The Horizon caiu no chão. Não riscou nada aqui. Nossa, ele tem uma coloração bem esquisita. Eu não sei se dá pra vocês verem, mas parece que tá manchado. Parece que caiu óleo nele. Esquisita, diferente. Eu vou dar uma passadinha aqui de pano aqui só para tirar umas terrinhas. Uma coisa que grudou aqui. Capinha vagabunda, por sinal, né? Fiquei já chateado. Eu tô vendo aqui que a maioria das coisas estão escritas em castelhano, né? Tá em espanhol. Não sei se isso aqui eles pegaram lá porque tá mais barato. Tem um prazo de garantia aqui atrás, que eu não sei do que é. Provavelmente deve ser do console, né? Não sei, acho que é do jogo, acho que é os direitos autorais do game, realmente. Deixa eu guardar aqui. Vamos ver se o The Horizon também, né? Esse aqui é o Uncharted e o The Horizon aqui. Veio três jogos na loja.
Um preço relativamente bom, saiu por 1.700, né? Lógico que eu não paguei isso porque eu dei uma entrada, mas o fundo é assim mesmo, deve ser porque é mídia Blu-ray, né? Aqui tá o CD, o videogame vem completinho, isso aqui a gente não pode reclamar. E esse aqui, que meu amigo Ramon, ele tem falado muito bem desse game, por mais que eu acho que seja um game remasterizado, deve estar muito lindo, deve estar muito legal. Vamos lá, God of War 3, versão remasterizada. Ó, já fiquei chateado já, galera. Já fiquei bem chateado. Ó, eu falei dessa porcaria aqui, ó. Esse selo que eles grudaram, ó, aqui, ó. Já veio um pedaço junto da minha capa já, pô. Acabei de comprar um negócio, já tô com a capa defasada já. Eu sou um cara que gosta de colecionar minhas coisas, já fiquei emputecido já. Olha que legalzinho, eu não tinha visto. Tem um logo aqui, ó, da Sony aqui embaixo aqui, que é o mesmo logo que aparecia quando você liga o PlayStation 1, que faz aquele pão, barulhão, que eu adoro quando eu escuto essa música do Play 1. Gosto muito de jogar Tekken Go Fighter 95 nele. Maravilhoso. Bom, por hora é isso que nós temos, né? Eu vou começar a fazer alguns vídeos desses caras aqui e posteriormente eu vou, bem posteriormente, comprar outros jogos, né? Por enquanto eu vou ter que pagar essa belezura. Ah, esqueci de falar. Aqui tá a PlayStation Plus, né? Aqui. Deixa eu tapar aqui o númerozinho aqui, bom, vocês não vão roubar minha PlayStation Plus, não. Tá aqui em cima aqui, pá. Essa aqui, válido até o dia 30/6/2018, né? Até quando eu posso cadastrar. Mas ela tá aqui e eu tenho 3 meses grátis e eu tô querendo ver se eu consigo um GTA pra poder jogar com meus amigos online, que os caras falaram que pô, isso é legal, a gente se diverte. Não sei nem por onde começa isso daí. Só joguei a versão, né, modo história do Xbox 360. Achei maravilhoso, gostei. Galerinha, eu vou instalar esse videogame, vou criar o meu perfil, vou ter minhas primeiras impressões dele, né? Vou dar uma brincada, não vou, tipo, a primeira hora que eu vou jogar, já vou gravar um vídeo. Por hoje vai ser o vídeo só do unboxing mesmo. Depois eu pretendo fazer alguns outros vídeos. No outro vídeo que eu tinha feito do Harry Potter, que não deu certo, eu fiquei emputecido com isso. É, eu tinha comentado que pra quem não assiste Dragon Ball, meu, assista, porque é muito bom. E tá tendo os episódios novos do Dragon Ball Super, que também é, meu, tá sensacional. E eles estão no torneio do Zeno e tá chegando no final do torneio, tá uns episódios muito bons. E eu, seguindo a rapa dos youtubers aí, eu vou começar a fazer o react do Dragon Ball. Vou assistir o episódio junto com vocês e ir comentando. Não que a minha opinião valha de alguma coisa, mas eu vou fazer isso daí. Tá ok, minha galerinha? Muito obrigado. Eu vou fazer o vídeo do Harry Potter ainda. Não vou deixar de jogar meu Game Boy Color Advance por nada no mundo. Mas vamos dar uma incrementadinha aqui com mais esse amiguinho aqui, para que a gente possa se divertir. Beleza, galera? Valeu, obrigado. Deixe seu like. Um abraço do Alex Gamer. Espero que vocês gostem desse vídeo aqui. Valeu, galera. Até mais. Fui!